Olá, meu nome é Marcelo, sou escritor e contador de histórias. Venho aqui mostrar mais uma poesia para vocês. Uma criança. Trim! É hora de brincar, conversar com os amigos, imaginar meus heróis lutando por mim, ver a mamãe, aquela doce mamãe, ver o papai, meu forte papai. Trim! É hora de comer. Frutas e legumes. Não, nem quero. Quero meus biscoitos. Cadê o meu doce? Vou comer de tudo. Tudo que me oferecer. Trim! É hora de descansar. Conte uma história dos braços bravos dos guerreiros, das pequenas Cinderelas, da estrela falante. Dos bichos amigos, da vovó doceria, do final feliz. Trim! É hora de ir visitar o parque de areia, balanços do avião, escada das montanhas, descidas de cachoeiras. É hora de fazer o meu castelo, bem diante do meu chinelo. Trim! É hora de sair. Ir embora da escola, da minha casa de amora, da árvore amiga. Que grande dia! Quero dar um abraço, um beijo de volta logo. Ei, eu quero o meu colo. Marcelo Fernandes. Sair por aí pra desbravar o mundão. Sentir que é bom sair. Imaginar de montanha.